No dia 14 de março de 2018, a vereadora Marielle Franco foi assassinada a tiros ao lado do motorista Anderson Gomes, no centro do Rio de Janeiro. Até hoje não se sabe quem foram os mandantes dos crimes. Enquanto isso, Marielle se tornou um símbolo da luta por direitos humanos, especialmente para mulheres negras. Confira na reportagem de Pedro Estropaçolas. A população negra sempre teve um projeto de vida e sempre tiveram para nós um projeto de morte. A Marielle é o nosso símbolo que a gente tem que continuar lutando por equidade. Mas eu ainda vejo que é importante também a gente parar de querer só equidade e pensar em vingança. Na vingança mesmo, de vingar, de justiça. Né, de justiça pela vida dela e por a vida de vários jovens dela que estão deitando nesse chão e sangrando nesse chão. Marielle Franco, ela lutou, trabalhou muito forte contra o genocídio da população negra. Ela denunciou assassinatos de jovens negros poucos dias antes de ser assassinada. É impossível a gente ignorar todo o seu legado trabalhando com direitos humanos, trabalhando pelo fim do encarceramento em massa, trabalhando pelo reconhecimento de direitos de crianças e adolescentes. Ela deixou a semente em vários aspectos. No mais violento que é, eu preciso combater isso, eu preciso transformar o meu corpo num corpo combativo e lutar por isso, mas eu também preciso dessa paixão, desse amor pelo que eu estou fazendo e pelas pessoas. Eu, enquanto gestora numa escola pública, 80% dos meus alunos são negros, né? E eu falo que eles são meus porque eu estou ali todos os dias com eles, eu sou parte deles, eles são parte de mim. Todos os dias a gente luta para que esse menino ele se torne luz para a própria vida, sabe? Para que ele se torne vida. Né? E não vejam ele só como morte. A principal mudança que a morte da Marielle trouxe na minha vida foi a realização de um sonho, um projeto voltado específico para meninas no sistema socioeducativo. E através desse projeto, ter esse plano de levar a história e a voz da Marielle Franco para inspirar essas meninas, construir uma história onde elas também não deixam seus sonhos serem interrompidos. Eu estou agora fazendo teatro, é o que tem me movido a continuar conversando sobre essas coisas de teatro político. A Marielle é a pessoa crucial que está sempre ali presente em cena. Uma das frases que a gente fala antes da peça começar é que a Marielle está presente aqui agora. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.